chuva. Falei, poxa vida, eu queria gravar um videozinho, falei, vou gravar assim mesmo. Deve estar bem barulhento e escuro. Mas hoje nós estamos indo na escola da Giovana e da Juliana. Fala oi, girl. Fala oi. Oi. Elas vão conhecer a professora dela. Olha, como no raio. A patroa, fala oi. Oi. E obediente, a patroa. Au. E elas vão conhecer as professoras delas. E eu vou tentar gravar um pouquinho. Só que começou a chover tanto agora que eu nem sei se vai dar, mas pelo menos dentro da classe eu vou gravar um pouquinho pra vocês. Então hoje é dia de conhecer o professor, comprar agenda. Você vai saber o horário do ônibus, onde que ele vai parar, onde que ele vai te pegar. Nós vamos saber lanche, a gente tem que dar o cheque para pagar pro almoço das crianças, que não é de graça, a não ser se você não tem condições de pagar. Daí existe o programa de graça. Que mais? É só, né? Right, baby? What are you gonna do today? Lunch. Lunch or else? Hello, baby, tá gravando você. Meet the teachers. Okay. By the agenda. That's it. Foi exatamente o que eu falei. Comida, conhecer os professores, comprar agenda. E maybe uniforme, não? If we want. E lá vende as camisas também, mas nós compramos na JCPenney, igualzinha, pela metade do preço. Então compramos um uniforme lá, não é? JCPenney? Yeah. E a mesma coisa, o mesmo uniforme. Valeu, então ó, estamos chegando. Então vou colocar a câmera pra baixo agora, vai acontecer alguma coisa, né? Beijo, dá uma olhada na escola. Olha o que é de carro, pior que ele, as cabeças de ovo marcam tudo no mesmo horário, eu acho. Acho não, é certeza. Say, they put all the same time. Come on, girls. Vai pra escola? Yeah. A Juliana é o primeiro ano dela na escola. A gente já sabe que a Miss Correia é a mesma professora da Giovana do ano passado. I don't want Miss Correia. I love Miss Correia. She's my best teacher. I just tried to sing for that all day. Okay, vamos então? Let's go? Ready? Ready to get wow. Yeah. Miss Ray is my best teacher. I love her. Yes. I miss her. Okay, vamos então. Vou ter que desligar agora por causa da chuva. Rapidinho, dá uma olhadinha só pra ver a cara da escola. Tadá. Cara da patroa. Gostei de cafeia. Olha, a igreja que eu vou é aquela lá da frente, ó. Ready? Ready? Yeah, we're gonna stand with the cover there. Okay, let's go. Okay. Ainda bem que tem cobertura nela. Olha a patinha. Hold her hand, baby. Essa linha amarela é pra eles seguirem quando eles vão pro lanche, essas coisas. Tem que andar seguindo na linha amarela quando você tá na escola. Onde nós vamos entrar agora é dentro da cafeteria. Aqui é onde a gente paga pro lanche. $90 de lanche para as duas por 20 dias. Ali é para jogar futebol. Aqui, se você vai pegar o teu filho de carro. Alright, just feel the
aqui pra ver o ônibus, quem vai ser o motorista do teu ônibus? Hi! How are you? É motorista do ônibus. Ali o pessoal comprando camiseta. O Bernal da Paz? Agora nós vamos conhecer a professora da Giovana. Legal, né, escola? Bem legal. Essa é a sala da Giovana. Vai, Giovana. Hi, Giovana. My name is Tracy, and you can call me Miss Andrews. Nice to meet you. She's my favorite, Giovana. Hello, Paula. Nice to meet you. Come on in. We're coloring. If you'd like to sit down and color a picture, we'll leave it. A classe dela. Agora nós vamos conhecer a professora da Juliana, que nós já conhecemos, que foi a mesma professora da Giovana no passado, que nós amamos ela. Hello. I don't know. Let me think. Do I know you? Hi. Hi. She said she wishes she could stay in your class forever. Welcome. You have been here before. Yes. This is Juliana. Yes. She came for your birthday, remember? Yeah. She remembers her. She's Miss Correa. Aqui é o prézinho. Juliana mostrando pra Juju como as coisas funcionam aqui. The little kitchen? Can see that t-shirt? He's so precious. They don't talk to me. What? What are you talking about? I'm so excited! I don't like it! Yeah, I definitely love it. It's a pixelated, isn't it? Wow.
hard to hear. Então é isso aí, agora vai começar mais um ano, right, Nadoinha? É bem legal e bem trabalhoso também, porque faz bastante coisa as crianças. Beijo, obrigado pelo carinho, não se esqueça de curtir, comentar, se inscrever e compartilhar esse vídeo. Fala tchau. Tchau. Obediente à patroa, viu? Girls, fala tchau. Tchau. Tchau, tchau.